A TV Unicamp tem o privilégio de estar recebendo a visita do cineasta Nelson Pereira dos Santos, que está aqui por conta do lançamento do filme Raízes do Brasil, que trata da vida e obra de Sérgio Buarque de Holanda. Então, vamos bater um papo com ele, junto com Fernão Ramos, professor, pesquisador aqui da Unicamp também. Para começar esse papo, Nelson, gostaria que você dissesse, assim, recentemente você fez Casa Grande Senzala e agora Raízes do Brasil. Enfim, resolveu repensar junto com esses pensadores, né, a vida brasileira. Enfim, falasse um pouco da intenção desses projetos. O primeiro do Gilberto Freire foi um convite para fazer um filme para participar das comemorações do centenário do Gilberto Freire, que aconteceram no ano 2000. Aliás, o primeiro projeto do Casa Grande Senzala era um projeto ambicioso, 13 episódios, co-produzido pelo canal Juritê, direto para a televisão. Primeiro. Tinha sete roteiristas, fizemos os 13 capítulos, os roteiros dos 13 capítulos. Mas, infelizmente, naquela coisa não foi possível terminar a captação que precisava para fazer 13 capítulos. Então, reduzimos para quatro e assim foi feito. Quando o filme foi lançado na GNT, aí a Ana de Holanda, filha de uma das filhas do Sérgio Buarque, ela falou: por que você não faz agora um filme para comemorar o centenário do meu pai, que vai ser no ano que vem? Isso é o ano 2001, né? Vai ser no ano 2002. E a partir daí começamos a trabalhar nisso. Só que aí dessa vez o canal, que o GNT já tinha mudado de estilo, de perfil, e não participou da produção, entrou a Rio Filme, aí virou filme para cinema. Por isso ela é para ser um filme para cinema, né, com roteiro. O projeto para a televisão decidiu três filmes, aí tivemos um, mas realmente não dá para fazer um filme tanta coisa, o depoimento da família, mais a história dele, um pouco da história do Brasil, os textos de Raízes do Brasil, então não caberia, seria um sanduíche com muitos andares, não daria para dar a primeira mordida. Aí você fala, e tem uma construção assim um pouco de um amigo francês, viu o segundo capítulo, isso é polifônico, porque tem várias linhas narrativas, né? Isso é combinação. Como é que você pensou aí o filme, ele foi acontecendo conforme foram. Fala um pouquinho aí da estruturação do filme para a gente. A ideia inicial era essa, de ter. Você fez um roteiro fechado? No, no, no... Não, não, completamente aberto. Completamente aberto. A estrutura que foi no segundo filme, ela seria a estrutura do filme único, que é o texto que ele deixou, que ele fez com a Maria Mello, antes de morrer, que se chama Cronologia de S. Que começa o segundo filme, né? Isso, é. Ele deixou essa cronologia, e é um texto sintético, mas tem o jeito dele, tem alguma coisa de humor, tem lembranças assim, do cotidiano, coisas relacionadas com a vida social, né? Então, principalmente a primeira parte dessa cronologia relata assim, a vida de um jovem em São Paulo no final dos anos 10, né? Ele nasceu em 1902, a formação escolar dele, Colégio Caetano de Campos, Colégio São Bento. Depois a vida social, aprender a dançar, como se aprendia a dançar naquele tempo, é muito curioso tudo isso. E a formação e a participação naquele grupo que vai fazer a Semana de Arte Moderna. Através do Guilherme de Almeida, ele foi meu amigo, Mário de Andrade, Oswaldo de Andrade,
e outros, não é, que participaram daquele movimento fantástico. Você começou o filme com essa ideia de seguir esse texto que inicia a segunda parte? Isso. A primeira parte, como é que ela se constelou? Ou você já pensou o filme em duas não, partes? Não, não, não. Eu pensei esse texto ser a espinha dorsal do filme. Ah, tá. Então, de acordo com a coisa, seria um depoimento de um familiar ou de outro. Seria a ideia seria essa, como se estivesse lendo aquele texto, ou descobrindo essa cronologia, que aliás o original está aqui na biblioteca dele, ali no arquivo, na biblioteca central. Nos momentos assim, tocando a qualquer coisa familiar, social, um ou outro contribuiria com um depoimento. Né? Principalmente a Maria Mera, um amigo antigo e tal. Na medida do tempo, cada membro da família teria uma maneira de lembrar aquele momento. Essa é a ideia inicial. Só que... Como é que chegou nisso? Aí não dá tempo. Porque quando eu comecei a gravar os depoimentos de todos, eu era tão delicioso. Tá bom, são ótimos, Eu não falei, não vai dar tempo, não é? Porque quando começa a contar a história, você não pode cortar. Só pegar um pedacinho, então fica muito picotado, né? É importante, no caso aí, o som direto deu essa grande vantagem, que é você tem a linguagem não verbal também. Estou falando uma coisa, ao mesmo tempo, há muita palavra que não existe, mas o que no lugar da palavra, o gesto, o olhar, o sorriso, né? Que é realmente... Que também conta a história. Exatamente. Você surpreende a câmara e o som de lá, você surpreende o processo de pensar e falar. Né? Isso é simultâneo. Só o texto em si, um texto que foi colhido na gravação, ele publicado assim, não quer dizer a mesma coisa. Né? Em off também não, né? Em off também. Tá não dá. E aí com o material, quando você estava com o material na mão, você viu que o melhor era deixar um bloco mais com os depoimentos e o outro seguir um pouco essa ideia, essa ideia original, porque ficou um bloco mais uma parte, assim, que é mais a obra dele mesmo, né? Que a gente sente uma parte do filme mais em volta do pensamento dele, uma coisa assim mais contida, né? Assim, mais fechada, e outro mais expansivo, mais parece que a pessoa dele e a obra, né? Acho. Exato, que ficou uma... Isso acabou aparecendo na própria feitura do filme, que você sentiu isso a partir do material que você... Foi exatamente isso. Quando eu comecei a edição, percebo agora tem que ser dois filmes. Mas imagina a burocracia que apareceu lá. Eu tinha licença para um filme. Achei dois filmes. Tem os carimbos lá esse é outro assunto. Agora, o que foi bom assim, de trabalhar foi essa coisa da família, né, construir esse retrato dele. E que depois muita gente que viu o filme disse, eu lembrei da minha família. Então, depois de um depoimento de uma pessoa, disse, eu não tive família. E o que é uma família? Né? E a família brasileira, então esse relacionamento, agora foi claro que é uma família especial, mas é uma família. O filme foi realizado com captação de recursos, se valeu de lei de incentivo fiscal, como é que... Não é. Como eu disse, ia ser o Gilberto Freire, no canal da Senzala, já tiver alguma participação efetiva no canal de televisão, né? Sem lei, sem captação, foi com a produção do GNT, investiu primeiro diretamente no projeto. Esse outro já, o canal não podia fazer a mesma coisa, tivemos que procurar o caminho de investimento através das leis de incentivo, mas estava um pouco difícil. Aí eu recorri a Rio Filme. A Rio Filme é filme, tem que ser para cinema. A Rio Filme investiu como coprodutora uma quantia que ela representava, sei lá, 20% do... Acho que nem 20% do total do orçamento. Mas era um dinheiro que a gente pôde usar de uma forma bem parcimoniosa, né? Com apoio de todo mundo, para filmar.
Então, todos os depoimentos, a filmagem principal eu fiz em 5 semanas com esses recursos pequenininhos da Rio Filme. Depois da primeira montagem, aí a Rio Filme contribuiu mais um pouco para a gente adiantar. Agora, o segundo episódio eu armei na edição, mas não tinha condições de pagar os direitos, porque o segundo episódio tem muito material de arquivo. Uhum. Né? Tem os direitos patrimoniais pertencem a terceiros. Aí tivemos que esperar a captação, tudo isso. Tivemos aí no final de 2002 uma participação da BR, a primeira coisa, mas não foi o suficiente, quer dizer, o filme continuou. E finalmente a Petrobras, comemorando os 50 anos da Petrobras, um programa especial lá, completou o orçamento. Vamos aproveitar esse momento, fazer um pequeno intervalo e voltaremos em seguida nesse papo com o Nelson Pereira dos Santos. Voltamos aqui com o nosso papo com o Nelson Pereira dos Santos e vamos fazer um flashback, vamos fazer um grande corte aí para o passado. Eu gostaria de perguntar ao Nelson, que é um paulista, que foi para o Rio de Janeiro e lá realiza, logo, assim, recém-chegado, Rio 40 Graus, Rio Zona Norte, depois vem a realizar Boca de Ouro, enfim, filmes de natureza profundamente carioca. E eu queria que você falasse um pouco desse tempo, né, dessa filmografia, e como é que isso se deu, assim. Essa relação com São Paulo e Rio, né? Outro dia eu dei uma entrevista para o Pasquim, aí o Ziraldo disse, o filme começa no avião, assim, chegando. É coisa de quem vem de fora, né? O olhar do Rio de Janeiro é um olhar de um estrangeiro. Ele é um estrangeiro do meu país, quer dizer. Então, é bom lembrar, quando eu cheguei no Rio de Janeiro a primeira vez, foi em 1948. Eu era da diretoria do 11 de agosto, do Centro Acadêmico da Faculdade de Direito, e fomos para o Congresso da UNE, em 1948, no mês de junho, acho que era junho. O Rio de Janeiro é lindíssimo, uma cidade com aquele perfume. Eu cheguei de avião, né, descendo lá no Santos Dumont. Foi a primeira vez que eu viajei de avião, foi essa aí. E foi a viagem de dia, assim, mas então... E aqui no inverno, a luz, a melhor luz que existe, a atmosfera lavada, o horizonte está bem recortado, as montanhas, alguma coisa para paulista desbundar mesmo. Então... E a paixão começou aí. Eu tinha um primo que morava no Rio, eu me encontrava com ele na casa da minha avó, e eu tinha sempre uma curiosidade muito grande, como todos nós paulistas sempre tivemos curiosidade e o prazer de ir ao Rio de Janeiro, ao mesmo tempo de criticar o Rio de Janeiro, criticar os cariocas. Tá? A minha convivência, o Alex Vianney Carioca, quando eu fui trabalhar com o Alex, uma vez brigamos, de fato, por causa da discussão do Rio de São Paulo. Mas você foi para o Rio exatamente para trabalhar com o Alex, quer dizer, esse foi o motivo da... Depois eu tinha feito aqui no meu primeiro trabalho profissional, o Saci com o Rodolfo Nani, na equipe estava o Alex e o Rui Santos. E quando terminamos o filme, o Saci, eles me convidaram para ir para o Rio, fazer um filme. Eu fui para o Rio para ficar 2 meses, 3. Aí fiquei até hoje. Tem uma história de que você dormia, acabou se hospedando no estúdio durante a filmagem do filme.
É isso que procede? Não, esse foi o segundo filme. É, o primeiro foi o Agulha Parelo, terminou lá dentro do prazo certo. Aí eu fui convidado para ser assistente de direção do Paulo Vanderlei, de fazer uma chanchada lá, o Balança Maracaia, que era aquele programa famoso. Era de programa de rádio. Ainda, acho que já era na televisão, não sei, acho que não, era só um programa de rádio nacional. E o produtor, no meio do caminho, quebrou, então não tinha salário, tinha nada, e eu não podia voltar para São Paulo, porque seria vergonha. Né? Só antes de chegar no Rio 40, de entrar no Rio 40 Graus, você chegou a fazer um documentário de juventude, né, já que a gente estava falando do documentário, acho que um documentário também sobre o JB, não foi? Das primeiras coisas, depois também você atuou um pouco nos congressos de cinema, Tempo do Partidão. Fala umas duas palavrinhas aí desses primeiros documentários aí e também dessa atuação política. É que eu, em 49, esse meu 49, eu fui para a França para estudar cinema. Eu estava indo na escola de direito. Consegui uma bolsa para estudar na França, fui lá para fazer o IDEC, mas o IDEC já estava fechado. Aí voltei para o Brasil, e onde eu conheci o Rodolfo Nani, ele estava terminando o IDEC. Uhum. Por isso que ele me chamou para ser assistente. E fiz, nessa volta, eu fiz um filme, um 16mm, para um documentário para ser enviado para o Festival da Juventude, que a juventude comunista do mundo organizava anualmente, tinha sempre um festival da juventude em algum lugar. Uhum. E naquele ano seria, em 1950, seria em Berlim. E eu fiz um filme de 40 minutos. Esse se perdeu, né? Esse perdeu, porque ela tinha uma cópia única daquele filme reversível, né? Foi para lá e ficou. Nunca mais apareceu o filme. Esse foi o primeiro trabalho, mas eu acho que foi aí que eu realmente saquei o que significava montagem. É. Montava o filme em casa, no projetor 16. Ixi! Montava o projetor e eu tinha que pular e agarrava na hora do corte, assim, acertava o fotograma, puxava o marcado. Vamos falar um pouquinho do Rio 40 Graus? É, talvez da forma de produção do filme, que foi uma coisa diferente. Como é que foi filmar no morro? Porque, de uma certa maneira, o Rio 40 Graus inaugura a imagem do popular no cinema brasileiro. Uma coisa que, até hoje, a gente se debate com essa imagem. Se não inaugura, pelo menos coloca em toda a evidência, em primeiro plano. Então, eu queria que você falasse um pouco o que foi subir o morro, né? E como é que foi fazer esse filme, né? Com a história que eu estava contando do filme Balanço Maracaia, que parou no meio, eu fui morar no estúdio, porque eu não tinha dinheiro. Eu fui morar no estúdio, e é o estúdio ao lado da favela do Jacarezinho, que naquela época era a maior favela do Rio de Janeiro. Eu convivia com o pessoal, alguns trabalhadores do estúdio moravam na favela, então eu ia filar boia lá no fim de semana, comia uma feijoada daquelas boias, um cabrito assado, e percebeu. Agora que a minha visão era igual a visão da classe média do asfalto, né? Que é bastante condicionado por preconceitos, discriminações. Né? Quem mora na favela é bandido, mulher prostituta, é ladrão. Tá? Como hoje tem muita gente, favela é lugar de traficante. A população favelada do Rio, 2 milhões e meio. Você acha que tem 2 milhões e meio de traficantes? É impossível. É o mesmo tipo de preconceito que rola. Né? Então, naquele dia eu fui lá, me dava muito bem. E era um ambiente rural, semi-rural. Favelada, na época, era na ordem de 200 mil. Eu não tinha nada que fazer. Assim, eu estava esperando o salário para acabar o filme. Então, o produtor arranjava dinheiro para acabar o filme. E eu consegui, aí eu inventei a história. Tive tempo, fiz um roteiro quase de ferro. Tem todas as indicações de câmera, movimentos de câmera, tudo isso foi indefinido. Porque eu ia nos locais de filmagem, iriam ser locais de filmagem, locais que eu tinha escolhido com o evento, e fazia a marcação eu mesmo sozinho lá. Agora a câmera fica aqui, depois vai para lá. E essa legada da influência do meu realismo, então, isso é. Procede, quer dizer, você tinha esse. Sim.
O que o neorrealismo deu ao cinema brasileiro, deu também ao cinema indiano, foi o quê? Foi que é possível fazer cinema sem necessitar de um estúdio, de um equipamento, de estrelas. Você pode fazer cinema na rua, com o próprio povo, do jeito que ele é, não tem aquela... precisa passar limpo as figuras para levar a tela. O que era na Itália um momento social causado pela guerra, no Brasil uma permanente. Uma vez me perguntaram por que no Brasil o pós-guerra é permanente. O que aconteceu na Itália por causa da guerra? A desestruturação da família, a mulher perdida, ameaçada, a criança abandonada na rua. No Brasil isso está acontecendo de sempre. Né? Vocês viam os filmes na época chegavam? Ah, sim. Né? O primeiro filme que passou em São Paulo foi o neorrealismo. Os filmes italianos, quando chegaram, foram assim, um momento assim, grande euforia pelo cinema. Né? Então, o que havia na verdade era essa discussão do cinema como indústria, fazer os filmes que tem que ser mais ou menos modelados pelo cinema mais industrial do mundo, mais industrializado do mundo, o cinema americano. Tá? E aí a ideia era de fazer cinema considerado, digamos assim, sem qualidade, né? Porque valia tudo, era um cinema de guerra mesmo, de filmar na rua. Tá? Essa discussão rolava muito, os jovens que queriam fazer cinema, né? Nos cineclubes. Né? Depois do Rio Zola Norte, eu produzi o grande momento do Roberto Santos. Aqui em São Paulo. Esse grupo, que era do grupo do Rio, eu, Hélio Silva, que é um grande amigo que também do Colégio do Estado dos Direitos Humanos, o Ciro Freire Cury, que fez uma carreira no próprio Brasil, e depois ele foi contar com ele, que articulou, bolou o sistema de produção que nós usamos, uma cooperativa. Cotas, né? E cotas, né? E a equipe, o elenco participando com o capital trabalho. E cotas que a gente vendia, porque, claro, primeiro para a família, para poder realizar o filme. E muito apoio pela Câmara do Rio Guaitá Graus foi cedida pelo Humberto Mauro, lá do Instituto Cinema Educativo. O Hélio Silva trabalhava com ele, eu conheci o Humberto Mauro também. E o Roberto Santos era próximo desse? O Roberto Santos era meu assistente, no Rio Guaitá Graus. Começou, mas depois não pôde ficar. Voltou para São Paulo. E esse projeto que eu fazia depois em seguida, Rio Zona Norte, na hora que fomos fazer o Rio Zona Norte, pensamos isso. Logo, a equipe mobilizada, que terminou a filmagem no Rio, foi para São Paulo para filmar o primeiro momento. Tá. Que a gente tinha contratado o equipamento da Maristela, do Mário Eldrá, né? E havia uma possibilidade de um financiamento, acho que um dos primeiros financiamentos do Banco do Estado de São Paulo para produção independente, que acho que o Roberto Santos conseguiu isso, e mais uns apoios de um lado e outro. Então nós fizemos dois filmes em seguida. Assim. A gente já estava pensando em ser uma empresa
Os dois filmes, é, o Rio Zona Norte e o Grande Momento. O Grande Momento, ah, interessante, isso eu não sabia, não. Quer dizer, foram duas produções, conjuntas. Né? A mesma equipe que fez o Rio Zona Norte mudou para São Paulo e fez o Grande Momento. E aí o que aconteceu? Os dois filmes entraram pelo cano. E a grande empresa. A nossa pequena empresa amargou lá, né, dívidas e tal. Então, eu aí fui trabalhar no jornal, trabalhar no Diário Carioca, tá, para poder sobreviver. E nesse meio tempo, um congresso de cinema em Montevidéu, eu conheci lá o produtor, Danilo Trans, que me falou, que filme você quer fazer? Você não quer fazer um filme? Eu falei, tenho uma ideia que é Vidas Secas. Tá? E aí montamos um esquema de produção com o Vidas Secas. Só que choveu, não fiz o Vila Seca, fiz o Mandacaru. Eu voltei para o Rio, dizer para ela, fui lá para o jornal de novo, e o Gerson Valadão me convidou para fazer o Boca de Ouro. Foi aí que eu fui fazer o Boca de Ouro. E era meio proibido para gente de esquerda falar de trabalhar com o Nelson Rodrigues. Mas eu gostava muito do Nelson Rodrigues, tá? Inesquecível, eu vi aqui em São Paulo, no Teatro Municipal, a primeira vez que eu vi Vestido de Noiva, os comediantes dos Imbis, que estão só falando, deslumbrante, que foi um momento importantíssimo. Se marcou. Aquela, fazer teatro, um intervalo aqui. Os comediantes. Estou me lembrando aqui que eu preciso fazer mais um intervalinho. Tá bom. E já voltamos com Nelson Pereira dos Santos. Bom, voltamos então aqui com o nosso papo com o Nelson Pereira dos Santos e gostaria que você falasse um pouco da sua convivência com o cinema novo. Vamos começar com uma pergunta precisa. Como é que você conheceu o Glauco? Sim, como é que foi o encontro? Foi em 1955, quando o Rio era já proibido, e fui fazer uma exibição lá em Salvador. E o Glauco já era do Cine Clube, do Walter da Silveira, conheci lá naquele momento. Depois, ele foi ao Rio me visitar na filmagem do Rio Zona Norte. Ele, depois veio ter graça dele, é engraçado que eles pegaram a filmagem e eu mandei ele carregar a cadeira. Eu não me lembro disso. É o que ele conta, né? Estava filmando no auditório da Rádio Marinho. E depois ficamos muito amigos, né? Trocando correspondência. Nessa época que eu fui fazer o Vida Seca, a primeira vez que choveu, eu tive que mudar o projeto. Thank you.
também não servia para nada, nem sabia falar. Ajudou muito na produção, a equipe baiana toda. Porque na realidade você é um pouco mais... Você é um pouco mais velho que o pessoal do cinema novo. 10 anos, é uma outra geração, é, né? E 5 filmes agora. E 5 filmes mais velho também. Então era assim, meu pai, né? Não sei se pai é uma palavra certa, mas enfim, uma pessoa que já tinha, né? Como é que foi esse contato aí com jovens? Lá no Rio, quer dizer, lembro o Glauber chegando da Bahia, tudo isso, mas no Rio já tinha um contato com o Leon e o Joaquim, uhum. do Cine Clube. De 58, 59. Por aí. É. Aí só por aí, 78. Por causa da proibição do filme do Rio Cartagena. Muito apoio na área estudantil. Aí que é o Leon que eu conheci primeiro, tá? Depois o Joaquim. Depois que eu fiz o Rio Grande do Norte, enfim, a gente, eles iam lá no meu escritório, tinha um contato. Na época da proibição, lá com aquele delegado que dizia que não fazia 40 graus no Rio de Janeiro, o Leon já estava lá no meio nessa época? Eu conheci o Leon também nessa época. Ah, depois, é? Depois, mais tarde, com um contato mais... Mas acho que quando é que é o 5 vezes favela? É 60. 60, 61. É. 70? Não, desculpa. 5 vezes favelas é 62, porque já tem um CPC. 62. Aí já tinha um contato maior. Eu montei o filme do Leon. Uhum. E os veteranos que foram. E o Barravento do Uruguai. Barravento também é anterior? Não. Barravento 61. 61, então, foi o Barravento depois. Acho que consolida a aliança com o Barravento. Mas esse grupo aí do Cinema Novo, digamos, antes deles estourarem aí nos anos 60, né? Você se lembra um pouco aí do ambiente no Rio de Janeiro? Bem, o pessoal dizia, brincava que o Cinema Novo era o Glauber no Rio de Janeiro. Esse, né? Eu que inventei. Você que inventou essa. Dois ou três anos antes, até 60, por aí, aquele grupo se reunia para fazer uma revista que se ia chamar Cinema Novo. Daí o batismo? Daí o batismo, a revista Cinema Novo, mas nunca saiu, ainda bem, ela saiu os filmes, foi melhor. Então, havia também uma, principalmente o Leon, uma luta política no Sindicato dos Produtores, na São Paulo. Cumprir a lei de obrigatoriedade, então o Cinema Novo se misturou, o grupo do Cinema Novo se misturou com o pessoal do cinema carioca tradicional. Né? Foi um movimento político que se fez que uniu as duas partes. Quem que é esse pessoal partes? Do cinema carioca tradicional? Era o Herbert Richard, o Watson Macedo. Certo. Provavelmente o Roberto Faria, ou não estava ainda? O Roberto também, mas o Roberto começou mais ou menos com 56, junto comigo, mas já teremos. Agora, Nelson, não sei se eu vou me antecipar, se você quer mais cinema novo, ou Fernão, mas um período que me fascina, até de certo modo, é aquela filmografia a partir de Forma de Amor, que eu acho o melhor dos filmes marginais. Quer dizer, entre os marginais... Que é bem marginal. Tomando a licença poética de chamá-lo de cinema, mas enfim, ele tem aquela estrutura aberta, livre e tal. Enfim, na sua biógrafa, Helena Salem, ela até caracteriza bem esse período como se fosse um período de exílio. Quer dizer, quando muita gente foi para fora, você foi no paraíso. Mal comparado. E tem ali uma produção e ao mesmo tempo um tipo de comunidade quase que se criou, né? De convivência no mesmo grupo e tal. E uma produção interessante, né? Governador francês, Asilo Muito Louco. Enfim, eu gostaria que você falasse um pouco desse período meio desbunde, meio político, enfim.
E o que você, assim, olhando de hoje, né? O que que... Foi um pouco isso, do... que eu fui convidado a fazer um filme Família Amor, né? É uma história bem... Uma história do Guilherme Figueiredo, que o Paulo Porto comprou. Eu fui para os Estados Unidos, ganhei uma bolsa para viajar 2 meses para os Estados Unidos e passei a bola para o Luiz Carlos Lipton, você lembra dele? Né? Sim, o Senhora. Ele foi aluno em Brasília, da primeira turma de cinema do Brasil. Ele é brilhante, um cara talentoso, muito de vanguarda. Tá? Ele fez uma carreira muito bonita, cenografia e direção de teatro também. A pena que ele não tenha feito nenhum filme. Mas aí não aceitaram o Ripper, eu voltei da viagem e fui fazer o Fome de Amor. Mas o produtor principal, o Herbert Luiz, que gostava muito de mim, gosta de mim, somos muito amigos, ele disse: Nelson, eu sei que você não gosta da história, mas faz o que você quiser, tem carta branca, vai lá e filma. Você já conhece, né, Fome de Amor? Já tinha contratado o elenco, o Arduino, a Leila, a Helena e o próprio Paulo Porto, que era o co-produtor. Você veio com o Felipe? Então, eu fui para Angra dos Reis sem nenhuma ideia do que ia fazer. Mas havia um roteiro. Não tinha roteiro nenhum. Você leu o livro? Esqueceu? Nem li o livro. Pois é, verdade. Eu não li a história. A minha mulher, a Laurita, na época, ela disse: se você fizer esse filme, eu me separo de você. Ela gostava. Mas saiu um belíssimo filme, nossa. Mas não é o original, mas depois o Guilherme Figueiredo era uma pessoa muito legal, um cara inteligente, um bom escritor. Ele quis processar o produtor pelo fato de ter... Ah, é? Eu pensei que ele ia considerar. Não, ficou pronto. Dessa vez o filme é melhor que o livro. Você ficou morando em Paraty, era uma comunidade, como é que era a produção lá, enfim, como é que era o cotidiano lá em relação aos filmes? Porque eu acho que os filmes transparecem um pouco o que era a vida de vocês lá, né? Se você puder falar um pouco desse seu período lá em Paraty. Não, esse grupo ficou sendo uma família. E havia uma coisa, Paraty ainda estava muito isolada do Brasil. Para chegar em Paraty, só podia chegar ou pela estrada lá de Guaratinguetá, dessa velha estrada do ouro, quando chovia, impossível, ou então pelo mar. E ficou abandonada, né? Por isso que ela ficou preservada. E naquele tempo, a gente estava vivendo a ditadura, né? A Fome de Amor do ano do AI-5. Depois o asilo é 69, isso. 70 é o francês. Como era o francês? E o asilo foi um momento. Até 72. Né? Então a ideia de Paraty parecia um outro país. Ali podia se ficar, não tinha. Não se sentia ditadura. E a produção dos filmes era coletiva? Como é que era isso? Não, cada filme tem uma composição de produção. Né? O Fome de Amor foi a produção do Herbert e do Paulo Porto. O Asilo. O Asilo, a produção minha, com o apoio do Roberto Faria, deu equipamento, mas tinha outro. Enfim, tinha um. Não havia para filme ainda, não. Nem pensava. Ela não entrava lá, mas ela existia. Ah, não existia, essa tentativa. Então, não, eu pergunto isso, Nelson, porque esses filmes, em muitos aspectos, remetem a essa produção aí que a gente chama de cinema marginal. Né? E esses filmes do cinema marginal, eles têm um modo de produção que é o coletivo. Então, isso que eu estou querendo saber. Como é que era isso? Um pouco por aí. Tinha um casarão de Paraty. O nome do cara, Valha Couto, que foi poeta, o grande poeta José Kleber, estava lá de Paraty, já está no céu. E a equipe morava lá, os atores já apareciam. E quem quer trabalhar no filme, no Brasil, muito louco. Quer trabalhar, quer entrar no filme, quer entrar com camisa de força ou sem camisa de força? As pessoas escolhiam? Escolhiam. Agora, nesse período, eu vejo uma mistura muito grande, que é muito jovem.
que estava sendo perseguido pela polícia, do exército, também estava na luta armada, mas depois me contaram, uns dois ou três eu me lembro bem, eu sabia. Mas depois me contaram que eles foram se refugiar na figuração do asilo muito longo. Como você pode ficar depois desaparecer de novo? Né? No, quando eu estava falando com ela, gostoso do meu francês, eu vi uma possibilidade de um foco de guerrilha lá na Serra do Mar. Tá? Aí baixou o fuzileiro da Serra Preta. E todo mundo lá na Madrid. Todo mundo junto, né? Ainda tinha aqueles. O século XVI. Os pelados. Da confusão. Mas aquilo acabou logo. Né? Agora, uma coisa. O francês já é. Porque seria interessante assim, como o tipo de produção vai mudando. O francês já é daquele período em que as distribuidoras estrangeiras retiam parte da reversa de lucros para investir em chinês, não é isso? Isso. E o francês já é produto disso, já é uma produção mais bem acabada. Imagino que sim, é um projeto ambicioso para os padrões da época. Mas ali é o seguinte, que era uma distribuidora brasileira que importava filmes europeus, né? Condor Filmes, vocês se lembram? Eu fiz dois filmes pela Condor Filmes, com essa lei de remessa. O Justiceiro e o Vara Gostoso do Francês. E o Joaquim fez uma Macunaíma. Para fechar, em 74 tem Embrafilme. Quer dizer, depois desse desbunho todo, você entra em Embrafilme com um projeto que retoma a questão do popular, que é o Amuleto de Ouro. Agora vamos ver quem tem o corpo fechado. Não, Amuleto. Cadê a mamãezinha? Chama por ela. Do cinema, lembra filme, e aí a proposta foi uma proposta nacionalista, tipo Petrobras, Conselho Nacional de Petróleo e tal. Então, dessa comissão nasceu a proposta de fazer uma empresa tipo Petrobras para ir para o mercado, batalhar tal, com todas as atribuições. Ela não podia produzir, ela tinha no máximo coproduzir, distribuir, exibir, importar. Isso, ela tinha que fazer tudo para poder se afirmar no mercado. Né? E até ao lado disso, um Conselho Nacional de Cinema, que ia discutir as questões conflitantes, distribuidores, e uma terceira perna seria uma volta ao Instituto Nacional de Cinema Educativo, que é a obrigação de filmes que o Estado tem a obrigação de produzir 100%. Documentários científicos, pesquisas. Seria o centro assim. Seria. Seria isso. Seria que isso. Centro assim. Depois vai ter a ver. E é isso. Mas logo no começo, o misturou tudo. Ficou no lugar de criar esse terceiro apelo, ficou dentro da Embrafilme. Então a Embrafilme não nasceu como uma empresa, entendeu? Com espírito empresarial. Ficou com espírito de repartição pública, uhum. Né? De sendo empresa.
Aí, acho que aí está a origem do... do lado do defeito, a pane que foi dada em Brasil mais tarde. Um problema de nascença. De nascença, de é. Foi. Mas enfim, aí a o primeira... Já é produção. Já é da Embrafilme distribuidora. Então foi quando conseguiu se fazer uma distribuidora da Embrafilme, daí foi o primeiro, filme da distribuidora. A Terceira Barra do Rio foi uma produção francesa, com a Regina Fields. Aquele canal Arte, canal 5. Não houve captação? Ah, então, aqui abriu na mesma época, abriu-se aquele plano Resgate do Cinema Brasileiro. Certo. Esse filme ganhou uma parte para conclusão. E também tinha sido criado, eu participei da criação do Polo de Cinema em Brasília. O que Polo abriu um financiamento da ALB. Ainda não, a lei do Aldroda não existia. Assim. A mulher de algum. A história daqueles três bandidos que obrigam o cego a contar. Tá? Ele diz, conta uma história como é que Pedro Álvares descobriu o Brasil, quer dizer, um filme de história. Conta um filme de sacanagem, um filme do Bocage. Então, conta um filme para criança. Eram as três vertentes de produção, que a Embrafilme oficial oferecia. Ela tinha sempre a obrigação de fazer filme histórico. Um filme para criança, um filme histórico, como a escola de samba, né? A ditadura do Getúlio Vargas, a escola de samba cuidar das memórias da história oficial. Né? É, tudo aquilo. E aí o Ceguinho. Foi assim que se embarcou. Inventa uma história, ele mata os três. Aí dizia, se me der a vereta eu mato, se me der a vereta eu morro, mas eu volto para curtir. Aí eu pensei, isso aqui é a ideia do cinema brasileiro. Então eu fiz isso, só que ninguém sacou isso. Eu fiquei único. Aí, quando eu editei o roteiro, contei essa história. Então a minha cabeça era assim, né? Lá em Brafilme agora voltando. Não, e a própria sentido né? do... Ele não morre, ele volta, ele sai do mar e volta para o bar. Isso, né? Você quase vendeu o Moledo Algum como um filme educativo. Né? Mas ele tinha esse sentido pedagógico por próprio meio cinematográfico. Né? Mas Nelson, eu tenho a impressão que o tempo ali já está, na nossa fita já está, mas não podemos terminar sem você falar de Memórias do Cárcere. Pois é. Que é assim o grande, quer dizer, a sua. Mais uma vez brasileiro, né? Vidas Secas e um grande momento cinematográfico e meio que enterrando a ditadura, né? Pois é. O Vidas Secas, ele foi exibido, lançado, começou em 63, final de 63. Em 64, depois do golpe, foi para Cannes. Né? Então, a história da cachorrinha. E 20 anos depois, em 84, O Memórias do Cárcere sai no ano das diretas já. Perfeito, né? Um ciclo completo. E agora, quando começou a ditadura, eu pensei em fazer Memórias do Cárcere, mas eu não tinha dinheiro, não tinha cabeça, não tinha condições profissionais de fazer, não tinha maturidade para fazer um filme, né? Com aquela exigência toda de conteúdo, forma e tal. E aí, no final, é que pintou a ideia de fazer o... Como é que foi a elaboração do filme? Fala um pouquinho do roteiro, porque como você falou, exige. Eu acho que é um filme de um cineasta maduro. Né? Como é que foi a resolução do filme? Eu trabalhei muito tempo na elaboração da adaptação. A adaptação demorou. O roteiro eu escrevi em 20 dias, para quem parece. Foi para Serra, lá em Campos do Jordão, a produtora do Estrada da Vida. Então eu fui para lá, eu já tinha o filme todo na cabeça, com um bom assistente. Pátria amada, igual da
filme saiu dele. Esqueleto. Que já estava pensando muito tempo. O trabalho de adaptação foi lento, pensado. Por exemplo, o livro tem mais de 1000 personagens. Uhum. E o filme tem 100 personagens. Uhum. Então, tinha muitos personagens que eu... Não, 1000 não, tem 600 personagens, o filme tem 100. Uhum. O livro tem 600, o filme tem 100. Então, personagens que... Você muito semelhantes, né? Eu transformei num só, né? Uhum. Que aí eles tinham uma função gramática ali, né? Determinada. Apenas, e aí mudei o nome também, né? Uhum. Tinha uma relação com as pessoas que viveram de verdade aquilo. Apenas os personagens históricos, como Luiz Carlos Prestes, o Getúlio, a Olga Benário, né? E o Graciliano, também, que foram apresentados assim, o personagem e a realidade. Eu filmei em Alagoas o começo, o prólogo do filme. Depois, aquela prisão, a primeira prisão, eu trabalhei num estúdio improvisado, lá em Campo Grande, a antiga estação dos bondes, então tem um espaço grande. E também uma antiga, onde era a usina elétrica mesmo, tinha os, como é que chama, os geradores, né? É. Que era bem alto, deu para fazer a prisão, que era a prisão com as celas, tal. Tinha um bom cenógrafo, Irene Maia. E eu usei também uma granja desativada, aqueles galinheiros todos assim, para fazer a Ilha Grande, o presídio da Ilha Grande. Eu filmei em loco na Ilha Grande, começo a chegada, sobe depois. Agora lá, o presídio mesmo é uma adaptação do galinheiro lá, da granja, que são vários galinheiros. Como é que você vê o cinema brasileiro hoje? Assim, como é que você está pensando, como é que você vê o momento que a gente está vivendo, positivo, negativo? E para encerrar, eu queria que você falasse algum projeto seu. Eu vejo o cinema brasileiro com muito otimismo. Eu acho que o cinema brasileiro é pluralista, ele tem muitos símbolos diferentes de si, ele é rico. Tem muita gente, sabe? Uhum. Muita gente fazendo cinema. Uhum. Né? E muita gente é bem formada. A gente não pode esquecer a influência das escolas de cinema que passaram assim. No tempo do cinema Globo não tinha nada, o autodidatismo, uma escola lá na Itália, uma escola na França. A ECA, a UF, hoje você vê como diria um administrador, né, o RH, recursos humanos no cinema é rico, né? Essa área dos recursos humanos é muito rica, né? Bem diferente daquele tempo. Era rica em tudo, né? Diretor, escritor, técnicos, etc, etc, etc. Uma base importante tecnológica, né? A presença de novas tecnologias que facilitam mais, etc. Isso tá, a linguagem do cinema, as pessoas estão fazendo isso cada vez melhor. Agora, o outro lado continua furado, né? Porque a mesma doença eterna, histórica, tá, que é o problema do mercado. Questão de distribuição e exibição que ele está equilibrado. Existe agora uma outra coisa, quer dizer, de novo, há um apoio oficial fortíssimo para que uma coisa do governo, mas acho que um governo que está entendendo essa questão do cinema. Então existem os instrumentos, a Ancine, culturalmente a Ancinave, tá? Que já tem um diagnóstico de tudo isso. E tenho certeza que vai se encontrar um caminho para isso. O cinema brasileiro chegar a um ponto de autossuficiência. Enquanto não conseguir isso, o Estado não vai faltar. Tenho certeza que os recursos para continuar a produção, mesmo que ela não consiga a volta do capital empregado, mas ela tem que continuar, tem que estar presente, senão essa questão não vai avançar nunca. Eu acho que é isso. E a outra pergunta era... Projetos. Seu então, projeto hoje, agora. Eu tenho dois projetos. Um é longa-metragem de ficção, que já está roteiro pronto, roteiro meu, que se chama Brasília 18%.
A umidade é esse? A umidade relativa do ar. Era e por que 18? Porque vai ser meu 18º longa metragem. Opa! E 18% lá em Brasília, quando chega a umidade relativa, chega a 18%, já é um sinal de perigo. Quer dizer, tem que se cuidar um pouco, beber mais água, as crianças não vão para a escola. Mas não, tem a ver, sim, quando fala em porcentagem, a gente pensa em corrupção. Uhum. E tem a ver com corrupção, sim. A história é uma história de amor que acontece em 3 dias em Brasília, com 18% de umidade relativa do ar, mas no fundo é uma grande, uma história lá de uma das muitas histórias que rolaram, né, todos esses anos, não é, troca de favores. Troca de favores, mas desrespeito ao erário público. Opa! Bom, eu queria agradecer aqui a presença do Nelson Pereira dos Santos. Muita coisa ficou para conversar, não tenho certeza que ele vai nos visitar mais vezes. Obrigado, Nelson. Obrigado a vocês. Obrigado. E até a próxima. Me der na Veneta eu vou, me der na Veneta eu mato, se me der na Veneta eu morro, e volto pra curtir, e volto pra curtir.